Nas mãos, no rosto e nos movimentos, a marca de um tempo. Um tempo que ainda não terminou e que a história se encarregará de eternizá-la. Irmã Edviges é uma religiosa da Igreja Católica. Ela simboliza a verdadeira imagem de vocação. A freira dedicou a maior parte da vida aos menos favorecidos. Famílias inteiras, gerações que conhecem a religiosa pelo serviço prestado a uma comunidade, antes conhecida como Morro do Governo, e que por causa de um prato típico fornecido a quem trabalhava na Ponte Ercílio Luz, foi batizado de Morro do Mocotó. No final da década de 1970, Irmã Edviges largou o conforto, por mais simples que fosse, da casa oficial da Congregação da Divina Providência em Florianópolis, para se dedicar a escrever um novo capítulo da vida. Em condições mais simples, assim como os moradores da comunidade, ela, com o apoio de outras freiras, começou um projeto social de amparo aos moradores. O início foi com a Casa da Criança e do Adolescente, para atender às necessidades emergenciais da época. Hoje, com diversos projetos que vão além das crianças, a proposta inicial deu lugar à Associação de Amigos da Casa da Criança e do Adolescente do Morro do Mocotó, a ACAM. E tudo isso só foi possível graças ao empenho de Irmã Edviges. Aí algumas irmãs vieram aqui para o Morro do Mocotó com uma preocupação com a questão da formação, a educação. E em tempos de pandemia, eu diria assim, ó, de saúde pública. Porque as irmãs contam o estado de penúria do ponto de vista de saúde pública que vivia a comunidade do Morro do Mocotó. A história resgatada e registrada em mais de 100 páginas de um livro escrito pela jornalista Juliana Wilke relembra a situação desse povo. A obra literária demonstra a trajetória de uma comunidade que estava ali do outro lado da rua no centro de Florianópolis. Até se confunde com o cenário natural, como se fosse uma obra de arte. Mas essa mesma comunidade parece ter ficado invisível até a chegada da Irmã Edviges. Ações simples, como regularizar a área que antes pertencia às Forças Armadas, documentação, atendimento primário à saúde às crianças que estavam doentes, às mães que precisavam de apoio durante a gestação e aos pais que não tinham nem mesmo conhecimento dos próprios direitos, diante de uma sociedade economicamente estabelecida. Rede de água, calçamento, esgoto, saúde, assistência social. Foram atitudes que começaram a reescrever a história do Morro do Mocotó. A irmã, ela teve o papel fundamental na transformação social que houve no morro nos últimos 40 anos. Entre 1979, se a gente pegar o Morro do Mocotó, nas fotos, claro, né? Como era em 1979, a situação paupérrima, que faltava tudo. E agora, a diferença, assim, é muito evidente, é gritante. Elisângela, ou mais conhecida como Naninha, é uma das jovens crianças que participou do projeto inicial como estudante. Os anos passaram e há 6 anos assumiu uma missão: cozinhar para as crianças que são atendidas pela ACAM. Hoje, ela olha o passado e vê como a ousadia de Irmã Edviges mudou a vida dela, assim como até hoje, cerca de 40 anos depois, ainda influencia a vida dos pequenos que vivem no morro. Aqui, eles têm aulas de reforço, ações lúdicas, aprendizado, cultura e atividades físicas. Tempo ocioso deixou de existir. Para quem já foi criança e hoje tem família constituída, Naninha não mora mais na comunidade, mas vive o morro diariamente, por meio da associação. Ao lado da Irmã Edviges, eu tive muito aprendizado, né? Aprendi bastante coisa, não só como aluna, mas como funcionária também. E acho assim, o trabalho dela super interessante, né? Porque ela me ensinou bastante coisa, até porque eu comecei aqui também, eu era bem nova. Então, eu acho que isso aí a gente leva para a vida toda. Atualmente, a protagonista dessa história e que mudou a vida de pelo menos 3 gerações está aposentada. Recentemente deixou a comunidade para cuidar da própria vida. Mas, com os olhos mareados, parece não querer deixar o povo que a acolheu, abraçou e a adotou. A jovem cheia de energia há mais de 40 anos. Uma troca que envolve trabalho, dedicação
e que hoje deixa um sentimento que há muito por fazer, mas que no momento a saudade é o que mais aperta. Aquela mulher firme que construiu uma história incansável, repleta de nãos, mas recheada de sims, que mudou a vida da criança, do adolescente e dos adultos, que hoje estão ocupando um espaço na sociedade que luta pela igualdade das classes. Para mim foi uma bênção de Deus, que eu tive força e tive coragem para fazer isso. Porque tinha momentos que não era fácil, mas valeu. Eu só queria que eles tivessem uma vida melhor, uma vida bem para eles poderem viver numa tranquilidade com as crianças, com saúde, com força e coragem. Com a aposentadoria de irmã Edviges, a responsabilidade de quem ficou na ACAM é continuar buscando mais parcerias, mais qualidade de vida às cerca de 3 mil pessoas que vivem no Morro do Mocotó e possibilitar que os cidadãos antes invisíveis sejam respeitados e conquistem um espaço igualitário entre aqueles que um dia sonharam e que hoje já vem muitas dessas conquistas se tornarem realidade.